Contra fatos não há argumentos. Ou depende dos argumentos. Diálogos Necessários, série de encontros que trará debates entre pensadores e profissionais de diferentes áreas para abordar temas com pontos de vista diversificados. É uma imersão no conhecimento que nos permitirá interpretar temas sob novas perspectivas. Interessante e importante, você não acha? O Cultura em Casa dá acesso à arte e ao conhecimento para todos de forma 100% gratuita, gerando renda para os artistas e para os técnicos. Uma realização da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo, com gestão e produção da Amigos da Arte. Como sobreviver à máquina do ódio? Você já foi vítima de manipuladores das redes sociais? A jornalista Patrícia Campos Melo é a convidada do Cultura em Casa de hoje para discutir como líderes populistas usam as redes sociais para difamar quem não compartilha das suas ideias, especialmente jornalistas mulheres. Com moderação do escritor e doutor em filosofia Martin Vasques da Cunha, Patrícia traz o olhar e a experiência de quem foi alvo de um verdadeiro exército de trolls, difamadores, que a colocaram no fronte de uma guerra contra a verdade. Olá, boa tarde, Patrícia. Boa tarde, Martim. Tudo bem? Está me escutando direito? Estou escutando bem. Você me escuta bem? Está começando uma tempestade por aqui, não sei por aí como é que está. Não, a tempestade estava esboçando, mas eu acho que aí foi para o seu lado. Mas, enfim, aqui estamos a salvo. Bem, novamente, obrigado por aceitar o nosso convite aqui, né? Meu e do meu parceiro de curadoria, o João César de Castro Rocha. E também quero agradecer aos nossos espectadores que estão nos vendo agora. Patrícia, eu vou fazer aqui uma pequena abertura em relação ao seu livro, A Máquina do Ódio, e depois eu vou partir para a pergunta, e você pode falar um pouquinho mais amplamente, e depois a gente vai começar a nossa conversa. O seu livro, A Máquina do Ódio, ele é um livro que, acredito, tem três tipos de vertentes. Um deles é um depoimento pessoal, né, seu, a respeito, enfim, do que você sofreu dessa máquina do ódio. O segundo é o relato, quase um making-off das suas matérias a respeito da interferência na eleição de 2018 e a continuidade disso em outros pleitos e outros tipos de maquinações eleitorais. E o terceiro ponto é que, no fundo, ali tem uma discussão sobre o problema do jornalismo, não só brasileiro, mas também mundial, né? No quesito de que há ou não uma certa fadiga da imprensa tradicional, da grande mídia, em relação a essas redes sociais que possibilitariam uma disseminação de fatos de maneira mais descentralizada. Eu pediria para o Pedro e o Vitor, da nossa equipe técnica, colocar a foto da capa do livro, por favor. Isso, essa é a capa, A Máquina do Ódio. O subtítulo é Notas de uma Repórter sobre Fake News e Violência Digital. Foi editado esse ano pela Companhia das Letras. Eu li numa edição eletrônica, e-book, então eu não tive acesso ao exemplar pequenininho, mas ele fisicamente é muito bonitinho, então dá para você ler tranquilamente, assim, na rua, claro, com máscara, distanciamento social, né? Mas dá para levar em qualquer lugar. É um livro muito bonito fisicamente. Patrícia, pode tirar a imagem, por favor. Obrigado. Patrícia, sendo que eu disse isso, eu espero que eu não tenha dito nenhuma besteira a respeito dessas três vertentes. Se eu falei alguma besteira, você pode me corrigir em público, não tem problema, tá?
Eu queria fazer uma pergunta que, na verdade, fala sobre uma matéria que você publicou há umas duas semanas na Folha de São Paulo, onde você é repórter especial, e lá você faz uma espécie de continuação que mostra que a máquina do ódio continua ativo. Né? Nessa matéria, você mostrou que as empresas de disparo do WhatsApp, que foi o eixo da sua reportagem que, de certa maneira, detonou esse livro, né, da máquina do ódio, essas empresas de disparo de WhatsApp, eles burlam as regras tanto do Tribunal Superior Eleitoral quanto a nova LGPD, a Lei Geral de Proteção de Dados, que entrou em vigor agora. Sempre com a intenção de influenciar uma parcela dos eleitores no pleito municipal agora de 2020. Perdão. Com isso, e aí eu queria que você explicasse o que é essa máquina do ódio, aproveitando já que essa reportagem é uma continuação disso, o que é pior para você? Influenciar uma eleição por meios digitais ou praticar o comércio de dados pessoais sem o consentimento do cidadão? Bom, queria... Vocês me ouvem bem? Me ouvem, né? Sim. Queria primeiro agradecer pelo convite, fico super honrada, acompanho muito o seu trabalho e queria agradecer a todo mundo que está assistindo, super obrigada. Eu acho que o uso dos dados das pessoas sem autorização das pessoas essa tentativa de influenciar no debate público, nas eleições, são duas coisas intimamente ligadas, né? Se a gente pensar em todas as tentativas que são feitas para, seja Facebook, por meio de um aplicativo, que era a história da Cambridge Analytica, seja agora para fazer os disparos em massa, que você compra bancos de dados que tem os nomes e CPFs das pessoas, ou você raspa o nome e o celular das pessoas, no caso, meu celular, o seu celular, o celular de todo mundo do Instagram, do Facebook, para poder fazer os disparos. Então, eu acho que as duas coisas são muito graves e são intimamente ligadas, né? E no caso da privacidade dos dados das pessoas, a gente sabe, tem uma outra consequência, que é como isso pode ser usado em estados autoritários, que é o caso da China, né? O nível de acesso aos dados das pessoas, ou o nível de não cumprimento de nenhuma lei de privacidade de dados, possibilita crescentemente um estado de vigilância, né? Até aqui no Brasil tem uma grande preocupação com os especialistas, com esse cadastro unificado aí que o governo está tentando fazer, porque, de fato, você reunir uma quantidade enorme de dados das pessoas e não tem umas regras muito claras do que se pode ou não se pode fazer com esses dados, né? A gente vê, por exemplo, coisas interessantes / assustadoras. Na Índia, por exemplo, eles pegavam os dados das pessoas que estavam em programas de benefícios sociais, né, tipo um Bolsa Família, e usavam essas informações para mandar disparos de WhatsApp para as pessoas, muitas vezes de desinformação. Agora, nos Estados Unidos, o que a gente tem muito é o uso dos dados das pessoas de GPS do celular, né? Tem vários aplicativos que a gente baixa que dão acesso, você nem percebe que você está fazendo isso quando você dá um monte de permissão, dão acesso ao GPS do seu celular. Então, de acordo com a localização das pessoas, eles conseguem reunir informações sobre essas pessoas. Tem um tipo de empresa que eu acho que vai ser o próximo foco de reportagem, de preocupação, que são os data brokers. São intermediários que vendem dados, né? Então, por exemplo, nos Estados Unidos, você já tem gigantes que são data brokers e vendem esses dados, inclusive esses recolhidos aí pelo GPS. Por exemplo, eu quero... isso aconteceu mesmo na eleição de 2018, eu quero mirar nos eleitores que vão para a igreja acima de X vezes por mês. Com o GPS, você consegue estipular e mira. E, de novo, são sempre as coisas ligadas, né? A automação para você mandar mensagem e o uso dos dados. Eu acho, então, que os dois são igualmente graves, mas o uso de dados tem consequências piores, eu acho. Certo. Você falou num aspecto
que é a questão de como tanto o uso desses dados como a questão da influência numa eleição podem contribuir no crescimento de governos autoritários, né? E eu queria saber o seguinte: se, por exemplo, nós estamos vivendo um governo que, se não é plenamente autoritário, ele tenta ser autoritário, mas que se diz resposta a uma outra tentativa de um governo autoritário, que foi o PT, e que usou basicamente também de uma estrutura digital para caluniar seus opositores, seja na mídia, seja nas redes sociais, qual seria a diferença entre a máquina do ódio do PT e a máquina do ódio do bolsonarismo? Bom, eu acho que no caso do PT, as redes sociais eram muito menos desenvolvidas. Então, a escala, você teve lá o mensalinho do Twitter, você tinha, por exemplo, uma das empresas que estavam na primeira denúncia das matérias, ela fazia disparos de SMS para a campanha da Dilma, né? Não ficou claro se eram notícias falsas, mas eram disparos de SMS. Só que tudo isso era muito menor, né? Era um alcance muito menor. Um dos motivos é que as redes sociais eram muito menos desenvolvidas. E a outra coisa que eu acho é, obviamente, hostilidade contra a imprensa e uso de redes, né, para você manipular debate público e opinião pública, são uma constante. Nenhum governo gosta de jornalismo. Eu lembro, no governo PT, a piada era que eu trabalhava na época no Estadão e falava que a gente era o Pravda da oposição. E tinha muita coisa, vocês são o partido da imprensa golpista, só que era uma coisa menos personalizada do que hoje em dia, né? Você não tinha esse tipo de coisa que se faz, que é como se fosse, que nem os candidatos em vários lugares fazem, eles chamam de opposition research, né? Vamos desencavar a vida da pessoa e fazer um assassinato de reputação. E isso se faz, assim, constantemente com vários jornalistas. São ataques mais personalizados. Do tipo, por exemplo, que o Chaves fazia. O Chaves era uma pessoa que fazia isso na televisão, ele falava, tinha até um correspondente da Economist, que ele falava, expunha o cara, etc. E isso o PT não fazia, não tinha este nível de agressividade. Mas, obviamente, tinha uma grande hostilidade contra a imprensa. Você teve aí vários movimentos, a história da tentativa de caçar o visto do Larry Rother, assim, a gente não pode esquecer. Mas, atualmente, eu acho que é incomparável o grau de agressividade e a disseminação disso. Ok. Não sei se eu respondi sobre isso. Não. A gente vai... Estou esquentando. Pode ficar tranquilo. A gente vai... eu vou... assim, você falou exatamente isso nessa questão do Hugo Chaves, né? E eu estava... Você falou, inclusive, do partido da imprensa golpista, e aí me permita uma breve memória minha, até porque eu posso compartilhar isso em público, já que a pessoa com quem eu troquei o diálogo já faleceu, então não estou criando nenhuma espécie de indiscrição. Mas há cerca de uns 10, 12 anos, justamente no auge do que foi o escândalo do Mensalão, eu e alguns amigos, na época, nós trabalhávamos na Livraria Cultura, do Shopping Vila Lobos, e a gente inventou que tinha que fazer um debate justamente sobre o papel da imprensa na época do Mensalão, com ninguém menos que o Reinaldo Azevedo. Então, ele era editor da revista Primeira Leitura, né? E o Paulo Henrique Amorim, né? Que não está mais entre nós. E eu me lembro que naquele debate, eu não estou falando isso como uma espécie de contar vantagem, eu tenho testemunhas que vão comprovar o que eu disse. Naquele debate foi quando aconteceu o início, a criação do termo PIG. Porque naquele debate o Reinaldo Azevedo já começou a se opor com o Paulo Henrique Amorim, e o Paulo Henrique Amorim falou naquele debate que você faz parte do PIG. E aí o Reinaldo perguntou, que PIG? Partido da Imprensa Golpista. Aí o Reinaldo falou, você inventou isso agora? Eu falei, inventei. Né? E depois eu fui conversar com o Paulo Henrique Amorim
E aí eu perguntei, mas que história é essa de partido da imprensa golpista? Não, a imprensa ela sempre foi do contra, e contra os governos, não entende que esse governo é maravilhoso, que está fazendo uma coisa linda pelo Brasil, etc. E depois de 12 anos, 13 anos, eu conheci também pessoas que trabalham a favor do governo Bolsonaro, inclusive montaram aí uma publicação digital que era, né, a princípio era para ser liberal, depois se tornou algo bolsonarista. Ou já era bolsonarista e eu, trouxa, não sabia disso. Mas, enfim. Mas quando eu perguntei, mas escuta, vocês estão defendendo o Bolsonaro por quê? Não, porque ele está fazendo um excelente governo, defendendo o social, ele é republicano. Eu falei, mas é o mesmo papo do Paulo Henrique Amorim, né? E aí eles falaram, não, a imprensa é sempre golpista. Eu falei, nossa senhora, né? Então, quando eu fiz essa pergunta para você, Patrícia, é porque eu vejo que, já que você falou no crescimento do autoritarismo, o autoritarismo ele ocorreu no PT de uma maneira mais suave, como você descreveu, mas ainda assim tinha essa questão do autoritarismo, e que foi numa velocidade que eu acho que a gente pode até falar que é vertiginosa, porque se passaram 12 anos, para chegar no bolsonarismo. Mas eu acho que o que liga esses dois tipos, e me perdoe pela digressão e pelo compartilhamento da experiência pessoal, mas isso tem a ver com a terceira pergunta, que é o que fundamenta esses dois tipos de máquina do ódio e que tornam, né, uma máquina do ódio por si só, é aquilo que você fala no seu livro de que temos cada vez mais uma realidade paralela moldada pelas redes sociais. Porque eu acredito que o principal fundamento de um governo autoritário, ou, e aí pessoalmente eu prefiro usar o termo totalitário mesmo, é justamente a criação dessa realidade paralela que vai entrando na sociedade, né? Em que, de repente, a pessoa normal, ela não sabe, mas ela está no meio de uma realidade paralela. E foi o que aconteceu esse ano, em 2020, com a pandemia, né? Que uma doença desconhecida simplesmente começou a afetar a população e o governo começou a criar uma realidade paralela por um motivo mesquinho, que foi o motivo econômico. E nesse motivo econômico foi forçando o cidadão que devia ser protegido a viver nessa realidade paralela, né? E aí, a partir dessa sua afirmação do temos cada vez mais uma realidade paralela moldada pelas redes sociais, e que você fala que é algo comum tanto a um populismo do Donald Trump, que também criou essa negação da pandemia, e também ao governo Bolsonaro, eu queria saber o seguinte de você. Você acha que esse tipo de fenômeno da realidade paralela não é algo que ocorre somente a uma parcela da mídia ou da intelectualidade, vamos botar assim, da inteligência, e que esse fenômeno, na verdade, apesar de afetar a população brasileira, concretamente, não se passa na cabeça da população brasileira? O que eu quero dizer assim, será que a população brasileira ela não entende ou não quer entender que está sendo moldada por essa realidade social, essa realidade paralela, desculpa? Eu não sei se eu fiquei claro na pergunta e desculpe pela digressão. Eu acho que, obviamente, tem uma parcela da população que ela é instrumentalizada e não percebe. Tem uma parcela da população, uhum. E aí você estava falando de totalitarismo, que a gente lembra daquele livro da Hannah Arendt, que ela fala, tem uma parcela da população que vai para o cinismo, ela até sabe que ela está sendo... a tentativa de enganar, mas ela não liga, não está nem aí, ela quer acreditar no que ela quer acreditar. Então, acho que também a gente não pode infantilizar a população. Mas eu acho, sim, por exemplo, saiu uma pesquisa recente agora mostrando que as cidades onde o apoio ao presidente Bolsonaro era maior, ou ele teve maior votação na eleição, são as cidades onde houve maior incidência, agora não sei se eram de mortes ou casos, da Covid-19. Eu acho que é uma realidade, se a gente pensar... que o governo, por exemplo, fez o tal do placar da vida, né? Que eles só divulgavam o número total de casos e os curados, não divulgavam o acumulado de mortes. Aí depois teve a tentativa do Ministério da Saúde
de mudar a contabilidade, as estatísticas da Covid-19, a ponto de a imprensa ter que fazer um consórcio para obter os números diretamente dos governos estaduais. Então, assim, eu acho que é uma coisa muito clara de você querer mascarar a realidade. Agora, eu não sei se eu entendi a sua pergunta. Você está me perguntando se a população sabe que tentam manipulá-las e não está nem aí, ou se só a imprensa... Não, então, mas a pergunta é que eu me enrolei, então, desculpa, mas é o que acontece quando a gente está nas 5 horas da tarde, eu me leva mal. Não, eu vou reformular. Esse fenômeno da realidade paralela moldada pelas redes sociais, como você diz no seu livro, é um fenômeno restrito apenas à mídia, é uma preocupação apenas da mídia, de nós jornalistas, ou é algo que se estende ao resto da população americana e brasileira? Pronto, vamos lá, botei dessa maneira. Eu vou te dar um exemplo extremo. Uhum. Pizzagate. Eu ouvi falar no Pizzagate? Pizzagate estava nas origens do QAnon, né? Dessa teoria conspiratória que se espalhou. E naquela época você já tinha essa história de que tinha uma rede de pedófilos nos Estados Unidos, que eram os progressistas... liberais americanos, que estavam por trás disso, e na história, na época, a história era de que essa rede era numa rede de pizzarias que chama Comet Pizza. E um dia, um fulano saiu, acho que era da Carolina do Norte, com um fuzil e entrou atirando numa pizzaria. Hoje em dia, você olha um comício do Trump, tem muitas pessoas com a camiseta e realmente acreditando nessa história do QAnon. Eu acho que essas coisas não são simplesmente um fenômeno midiático. A parte da população acredita nisso e age sobre isso, né? Essa história do Pizzagate é um... Ou mesmo se a gente for extrapolar a radicalização de terrorista islâmico pelas redes sociais. O cara efetivamente vai e mata um monte de gente. Eu não acho que é uma invenção da mídia, uma imaginação. Eu acho que a gente tem provas concretas de que essas coisas têm consequências, essas coisas elas transbordam para fora do mundo online. Eu vou te falar uma coisa concretamente, por exemplo, eu, de experiência pessoal, que não é nada comparado com algumas que algumas pessoas passaram. Não, antes de mim, eu vou falar. Felipe Neto, o que você acha do cara sofrer uma campanha de fake news dizendo que ele é pedófilo e de repente você tem gente aparecendo na frente do condomínio dele com um alto-falante gritando? Ou, de uma época que eu saía de casa, eu tenho uma vizinha, que ela ainda mora aqui, no prédio da frente, e ela gritava da janela que eu era comunista. Assim, tipo, vintage, comunista. Então, assim, eu gostaria de achar que isso é uma visão da mídia, etc., mas acho que a gente tem muitas amostras, e acho que essa história, por exemplo, da incidência maior... ou do número maior de mortes por Covid nessas cidades que têm apoio maior ao Bolsonaro, ou seja, eu acho que sim, existe uma bolha informacional e isso tem consequências no mundo real. Tá. Você foi bom você ter falado, inclusive, da experiência pessoal sua, a respeito aí da sua, não é vizinha, né, é inimiga, basicamente, né, não é nem, vizinha não faz isso, pelo menos vizinha fica quieta, né. É de sal, mas não xinga, né? Exatamente. Não, ou então não pede nada. Eu, por exemplo, eu tenho a minha política de não conversar com o vizinho desde os 5 anos de idade. Não tem problema nenhum. Nunca gostei de vizinho, né? Aliás, um dia um vizinho veio aqui pedir açúcar e eu fechei a porta. Falei, não, obrigado, não tenho açúcar. Mas enfim. Então, mas isso que eu ia falar. Você falou da sua experiência pessoal, mas eu... de novo, eu vou ter que falar da minha experiência pessoal, e eu acho que esse é o tom da nossa conversa aqui, para não ficar muito técnico, até para o espectador e também para a posteridade. Mas o fato é assim, eu e a minha família, nós fomos atacados pelo PT há 20 anos, né? E eu fui atacado pelos bolsonaristas, né? Não chegou, no caso da minha família, chegou sim ao ponto de ter vizinho. Eu sei o que você passou quando você fala isso, porque eu já tive vizinho falando atrocidades da minha pessoa.
E hoje em dia eu não tenho vizinho bolsonarista, acredito eu, mas eu já tive que ter e-mail invadido, recebo no meu WhatsApp mensagem me xingando. Então, eu entendo quando você fala dessa experiência pessoal, e eu acho que isso é muito bom para levar a discussão de como esse tipo de bolha cognitiva que a gente acha que só existe na mídia ou nas redes sociais, ela estoura e ela se espalha para a sociedade inteira. E aí, isso leva ao fato de algo que eu conversei com outro jornalista, isso há 1 ano e meio, que ele estava fazendo justamente uma reportagem nesse estilo sobre o gabinete do ódio, e eu falei para ele: olha, você precisa entender uma coisa. O PT atacava jornalista, basicamente. Ou então formador de opinião que queria ser jornalista. O problema hoje em dia do governo Bolsonaro, e aí está a passagem do autoritarismo para um totalitarismo soft, mas é totalitarismo, é o fato de que eles estão agora ofendendo a pessoa comum que se opõe ao governo, e aí eles começam a fazer exatamente isso que você falou, assassinato de reputação. Então, se isso foi há 1 ano e meio, né? Eu falei para esse jornalista: se você for até o fim disso, você vai ter um tipo de matéria que vai atingir não só uma parcela da mídia, mas também uma parcela muito grande da população. E aí o assunto, né, da violência digital, como você retrata no seu livro, vai num crescendo e vai entrando numa comoção que vai saindo dessa, vamos dizer assim, dessa bolha de informação. E aí vem a minha próxima pergunta, que tem a ver justamente com um dos aspectos mais aterrorizantes que você descreve no seu livro, e que é o momento em que você relata como você foi vítima de algo que é uma característica muito específica do bolsonarismo, que pode-se dizer que também é de uma grande parte da direita brasileira, que é a misoginia, que é o ódio à mulher, né? Não é que é o ódio à jornalista, não é o ódio ao jornalista, é um ódio específico ao fato de que, além do fato de você ser jornalista, você é também mulher, né? Eu não vou perguntar para você o que foi levar os xingamentos, porque você descreve isso em detalhes, no livro. Inclusive, você abre o livro falando do impacto que isso teve para o seu filho quando ele foi acessar o Google. Mas o que eu queria saber, e aí, me perdoe se eu estiver sendo um tanto indiscreto, mas eu queria saber o seguinte: quando você teve essa avalanche de ofensa, né, que foi um negócio assim, teve até deputado federal, né, quebrando o decoro, como você fez pessoalmente para você não se deixar contaminar pelo ódio, pelo ressentimento dessas pessoas que te ofendiam? Como você teve que lidar com isso? Como foi o seu processo na cabeça? O que que você teve que fazer com a sua família? Eu acho que isso é muito importante para as pessoas saberem disso, para até não acharem que você, Patrícia Campos Mello, é uma pessoa que passou incólume nisso. Não, você é uma pessoa que sofre isso até hoje, e isso vai deixar marcas na sua vida. Eu acho que seria interessante para as pessoas saberem disso. Claro, não estou pedindo nada que revele sua intimidade, mas se você puder contar mais ou menos como você. Porque a reação é essa, a reação imediata é você ficar com ódio, né? É, e aí que eles vencem, né? Eles vencem porque eles querem que você sinta o ódio que eles sentem por você. Então eu queria saber como, o que que você fez no meio dessa confusão, desse redemoinho, para não se deixar entrar no lodo desse ódio, desse ressentimento. Tá, eu só queria voltar um pouquinho, antes de falar nisso, um pouquinho no que você estava falando em Claro. relação ao PT e ao bolsonarismo. De novo, eu concordo com você que, obviamente, houve ataques, e houve hostilidade, houve veículos preferidos, beneficiados, etc. Mas eu não me lembro, por exemplo, de o Lula, a Dilma, falando que tinha vontade de dar uma porrada na boca do repórter. Assim, é tudo um grau a mais, sabe? Ou dizendo assim, eu vou baixar essa medida provisória para acabar com a obrigatoriedade de publicação de balanço, sem entrar no, no, é,
no mérito de que, ah, tudo bem, isso vai acontecer? Vai, só que ia acontecer de forma gradual. Falando, é para o jornal Valor Econômico. Então, eu acho, insisto, que o grau é inédito. Assim, é muito acima do que a gente já viveu, sempre fazendo a ressalva que você já fez, que, obviamente, nos 12 anos, 13 anos do governo anterior, também tinham pessoas odiadas, jornalistas odiados, e a imprensa, de uma forma geral, não era benquista, nunca é, né? Se a gente estiver fazendo nosso trabalho direito. E a coisa de que isso vai para o mundo físico, vou te dar dois exemplos. O Mauro Paulino, que é o diretor da Datafolha, ele recebeu ameaça de morte na porta da casa dele. A gente mandou para a polícia, assim, escrito num jornal em vermelho. As pessoas, eles mandavam todos os meus compromissos públicos em grupos de WhatsApp, eu não podia sair de casa. Então, assim, esse treco, eu sou a pessoa que sempre achou maluco de internet e fica na internet. E acho que 90% fica. Mas, e se não? E se um maluco jogar uma garrafa na sua cabeça, né? Você tem sempre aquele... Mas voltando à tua pergunta, que é ótima. As pessoas sempre orientam, assim... vou te dar, falar duas partes, né? Você teve a parte que começou de ataques em 2018, que eu levei um susto, porque eu não sou uma jornalista de política, não é minha praia, eu fui uma jornalista de internacional, né? Eu sempre cobri isso, e eu só fui parar nessa história porque eu estava fazendo isso em outros lugares do mundo. E, de repente, eu, talvez totalmente ingênua, tomei um susto que uma matéria tomou uma... Obviamente que eu devia ter imaginado, no meio da eleição, etc., mas... E naquela época você teve um ataque que, como é que eu lidava com isso? Era uma coisa mais assustadora no sentido de que eles tinham meu celular, eles ligavam no meu celular, então sabiam, botavam minha agenda nos grupos, então tinha um medo de segurança pessoal, né? Então, as duas coisas que eu fiz foi, durante um tempo, eu precisava pedir para pessoas, amigos, olharem nas redes sociais para ver se tinha coisas que eram ameaças críveis, né? Ou seja, que as pessoas tinham dados, assim, chegou uma vez que uma pessoa tinha o número da minha conta, do banco, etc. Porque se você fica olhando, aquilo vai te envenenando, né? Você vai ficando assim, você fala assim, meu, que gente é essa? Quem é que senta na frente do computador e fala isso, né? Então, assim... É um cuidado muito grande. Então, por exemplo, logo depois de tudo que aconteceu, acho que o que me preservou eu pensava duas coisas. Uma, eu não posso parar de fuçar essa história, porque tem muita coisa. E dois, eu não vou deixar que isso me defina ou interfira no meu trabalho. Então, uma das coisas, o jornal falou, olha, se você quiser sair da cobertura, porque eu cobria muito, por exemplo, viagem presidencial. Eu falei, não. Por favor, eu não quero sair da cobertura. Então, logo depois, eu fui cobrir a visita do Bolsonaro para o Trump. Porque se você para de fazer o seu trabalho, é a vitória, né? Uhum. Senão, eu não quero mudar, eu quero continuar fazendo tudo que eu fazia. Então, assim, esse foi um jeito de sanidade mental. Uma, pedir para as pessoas olharem, né? Quando chegava no momento. Se você está no pico dos ataques, fechar as redes um pouco, é meio que inevitável. Estou dando, assim, dicas práticas, né? Separa suas redes pessoais das profissionais, né? Porque eu recebi mensagem falando do meu filho. Seu filho de 6 anos. Tinha 6 anos. Então, assim, essas coisas são... Agora, dessa vez agora, que o que tinha era... Tipo, imagina milhares de memes pornográficos. E aí você tá falando da misoginia. Eu acho, eu também sempre relutei em falar, ah, mas é misoginia. Só que ficou muito claro que, assim, não era eu. Era a Vera... Magalhães, era a Miriam Leitão. Em vez da pessoa falar assim, só matéria é uma porcaria, se o cara falar só matéria é uma porcaria, cara, é justo e é do jogo, certo? Leitor, telespectadores são patrões. Se a gente errar, tem que corrigir. E conforme for, pode ser processado e vai ter que pagar. Mas o que eles estão fazendo não é isso, né? Eles estão falando para a mulher, você é velha, você é gorda, você oferece sexo, o seu marido é não sei o que lá, o seu pai é não sei o que lá, o seu filho é não sei o que lá. Aí eles expõem o seu telefone ou o negócio da escola dos seus filhos, eles ligam... Então, assim, muito... Obviamente que o governo é agressivo com repórteres homens também. A gente sempre vê, cita na live, tem o Guilherme Amado, tem esse repórter do Globo que ele já foi ofendido, que ameaçou o soco na boca,
antes já tinha virado para ele e falado assim, nossa, e se eu achasse que você tem uma cara de homossexual terrível? Assim, coisas assim, você falava, meu Deus, em que mundo estamos? Mas com as mulheres, de novo, parece que tem uma coisa assim, eu não sei, eu acho que é isso, é o que você falou, é uma coisa típica, né, dessa misoginia, não é por acaso, né, que a agressividade é muito maior. É, e tem um momento que você tem que ser, eu não vou te falar que eu consegui, obviamente, assim, no momento zero, qual é a sua reação? Eu nunca mais vou sair de casa, eu vou ficar aqui abaixada embaixo da mesa, né? Porque, assim, eu não quero entrar na internet, porque cada vez tem mais mensagem falando que deveria ser estuprada e daí para baixo, e eu não quero sair de casa, porque vai ter uma maluca gritando, porque... E aí você tem que parar e pensar, tudo bem, qual que é o trabalho que eu preciso fazer agora? Qual é a próxima matéria? Eu acho que o meu, assim, obviamente, além de fazer análise, porque ninguém é de ferro, você pensar na sua coisa assim, vamos não perder o foco aqui. O que é? Fazer a matéria? Vou continuar fazendo a matéria. De qualquer maneira, não vão tirar. Isso não vai sair da internet nunca. Né? Agora, duas coisas que eu fiz vou continuar trabalhando, vou continuar fazendo matéria e vou processar. Porque aí foi um momento assim, falar, não, isso é um pouco demais. Né? Aí ultrapassou todos os limites. Então, acho que meio que foi assim. Os processos são contra o Hans River, o Eduardo Bolsonaro... O presidente Bolsonaro... São três, né? Presidente. São cinco. Presidente, isso. São cinco. Alan dos Santos. Cinco, isso daqui. Alan dos Santos, que fez diversos posts falando atrocidades, me marcando. Eduardo Bolsonaro, que depois de tudo que aconteceu, fez uma live com o Alan dos Santos em maio, dizendo que eu assediei sexualmente o fulano. Hans River, que mentiu, e eu tenho tudo documentado, todas as mentiras, uma por outra. Presidente Jair Bolsonaro, que fez uma piada infame, e depois que ele fez essa piada, eu recebi as mensagens mais horrorosas do mundo, e até hoje, qualquer matéria que eu faço, eu entrevisto o embaixador dos Estados Unidos, o embaixador da China, e você olha nas redes sociais, as pessoas estão falando coisas inomináveis. Por causa de uma piada. O presidente da República. Há um método, né, por assim dizer, de pegar sempre pelo lado. Por isso que o detalhe macabro é a questão da misoginia, né? Porque há sempre essa intenção de denegrir a pessoa por ser uma mulher e usando da aparente fragilidade ou de uma aparente sensualidade. Para que ela se torne justamente um objeto, né? Agora, eu digo para você, por exemplo, que eu era amigo de um sujeito que passava todo dia no Twitter, uma vez eu contei, todo dia no Twitter, de meia e meia hora xingando a Vera Magalhães. Eu era amigo desse cara, tá? Até... ele assinou o livro autografado dele para mim. Eu só não vendo porque provavelmente eu não vou conseguir dinheiro nenhum, mas eu deixo aqui como documento caso a polícia precise. Até então, Patrícia, claro, eu já sabia quem era a Vera Magalhães, mas eu não conhecia o trabalho da Vera Magalhães, assim, nunca fiquei, né, vendo como é que eram as reportagens, as colunas dela. Mas assim, a Vera não estava no meu radar. Mas esse cara, ele falava tão mal e era tão obsessivo. Eu falei, mas deixa eu ver o que essa mulher faz para, né, o sujeito falar. Eu já estava deixando de ser amigo dele, né? Não por causa disso, mas sim por outras coisas. E aí eu fui, vi lá, falei, mas escuta, ela não está fazendo nada demais. Eu posso discordar de uma coisa ou de outra dela, mas ela está fazendo o trabalho dela. Aí eu fiquei acompanhando a Vera e foi por causa desse tipo de comportamento alucinado que eu... conheci a Vera, depois a Vera me procurou devido ao meu texto sobre o Olavo de Carvalho, etc. Nós viramos amigos. Mas, assim, essa coisa da misoginia é tão carregada, porque um sujeito que fica meia hora falando mal de uma pessoa, não pelo trabalho jornalístico dela, mas sim porque ela é mulher, isso é coisa que chega às raízes
da insanidade, né? E no seu caso... E você usar isso... Você usar isso, você usa uma coisa de parte da população brasileira que existe até uma euforia de você poder dar vazão a essa coisa politicamente incorreta que é ser misógino e falar e botar na internet, falar, assim, parece que usa... É uma coisa bem inteligente, né? Você deslegitima usando um preconceito e que as pessoas têm um júbilo de poder finalmente falar livremente sobre isso, né? É uma coisa inteligente, é inteligente. Eu não digo que não é inteligente. O que aconteceu, e aí eu posso até falar isso com mais detalhes, né? Porque eu conheci por dentro, durante uma época, esse modo de pensar politicamente incorreto, e eu sou considerado pelas pessoas desse grupo do direita como alguém mais politicamente incorreto do que o próprio politicamente incorreto. Mas eu acho o seguinte, uma coisa é o politicamente incorreto no sentido de você ter um humor politicamente incorreto que seja questionador. Questionador das hierarquias, questionador de certos comportamentos humanos, independente de raça, credo, etc. Mas é tirar sarro da desgraça que é o ser humano. E pelo humor, você vai corrigindo justamente essas falhas do ser humano, né? O humor é intrinsecamente politicamente incorreto e nesse ponto eu defendo como uma liberdade de expressão. Agora, o que fizeram com você, o que fizeram com a Vera, não tem nada a ver com politicamente incorreto. Tem a ver com cafajestagem, canalice. Porque eu, por exemplo, posso dizer para você, claramente, Patrícia, aliás, isso é um ponto que você mesmo observa no seu livro. A sua primeira matéria sobre o WhatsApp, quando eu li, eu não tinha concordado com tudo ela. E você até mesmo comenta que você achava que poderia ter mostrado um pouco mais como foi a apuração para não ter essas dúvidas, né? Mas em nenhum momento eu chegaria para você e falava, olha, porque você é mulher, você fez errado isso. Ou porque, além do fato de que pegaram uma coisa, uma declaração pessoal sua, de que você disse que você... votou no PT, mas que isso não interfere no seu trabalho, que esse é o complemento que você disse naquela palestra, né? E que ninguém fala. Mas pega aquele negócio do PT e aí coloca o negócio da mulher e você coloca o fato de você ser também jornalista que fez uma matéria que não é boa para quem está no poder, isso indica que não tem nada a ver com o politicamente incorreto, isso tem a ver com o fato de falta de caráter, né? A pessoa não tem caráter. E, por exemplo, vai, você falou no Alan dos Santos. Alan dos Santos adora falar que ele não está xingando, criticando, ele está contando uma piada, né? Ele está fazendo gracinha. Mas o que é, a partir do momento que tem um meme de você com a sua cabeça no corpo de uma prostituta, isso não tem nada a ver com piada, né? Isso é canalice. Sim. E foi, né? Por isso, foi por isso, em fevereiro, depois que aconteceu tudo aquilo, eu fiquei muda. Eu falei, são perfis, eu não treto nas redes sociais, é o meu perfil, então eu falei, eu não vou bater palma para maluco dançar. Eu não respondia nada, eu botei as coisas da matéria lá, as provas, e não falei mais nada. Mas no momento em que pessoas como ele começaram a dizer, isso é uma piada, esse pessoal não tem senso de humor, eu falei, não, isso não é uma piada, vocês não têm ideia do que é isso. Né? Eu queria ver se a sua mãe, a sua irmã... Não, e aí eles entram num fingimento de que eles querem ser as vítimas. Então, um fica falando que foi perseguido, que vai sair do país, que ninguém o entende, né? Que, na verdade, é um reforço dessa canalice. Porque o ponto não é que o que fizeram com você, ou o que fizeram com a Vera, não é uma questão de assassinato de reputação, é linchamento, né? É linchamento, porque eles não colocaram pedra por uma questão, Eu e a Vera, a gente é jornalista há séculos. A gente já fez 1 milhão de coisas, né? Não é que a gente nasceu hoje e fez um blog partidário de direita ou de esquerda, né? E, de repente, você tem um linchamento que vira, te define naquela porcaria, né? Assim, no meu caso,
com um erro, que eu acho que foi uma entrevista em 2013 para estudantes, em que eu me posicionei politicamente. É, não importa, assim, eu acho que essas coisas não são imutáveis, mas eu acho que é importante você não fazer isso, porque isso afeta a maneira pela as pessoas percebem suas matérias. Mas, assim, aquilo virou, né? Porque aí virou a coisa sexual, a coisa... É, e é engraçado, né? Essas pessoas, eles viram os paladinos da liberdade de expressão. Eu entendo quando você fala de politicamente correto, eu me lembro de um texto de uma autora que eu gosto muito, que chama Lionel Shriver. Tem o nome de homem, mas é mulher. E ela fez contra a patrulha de que os caras não queriam deixar, por exemplo, usar chapéu, sombreiro em festa de Halloween, porque estavam falando que era apropriação cultural. Então ela fez um texto dizendo, meu, tipo, né, esse é o politicamente correto levado ao extremo burro, né? Que, tipo, ela falava assim, isso inviabiliza escrever ficção, se eu não puder, porque ela falava assim, ah, você não pode escrever como um gordo, um dos livros dela é um obeso mórbido, porque é uma apropriação cultural. E isso sim, tudo bem, essa discussão é muito válida, né? Você falar no extremo disso. Mas o que a gente está falando não é liberdade de expressão. Isso é coisa de bandido, né? É tipo, e tem dinheiro atrás, né? Não tem nada a ver com liberdade de expressão. E mesmo assim, liberdade de expressão tem preço. Então, assim, você fala o que você quiser, você fala o que você quiser. Você vai se responsabilizar por isso. Se é uma calúnia e uma mentira, vai para a justiça. Do mesmo jeito que eu, jornalista. Exatamente. Não, é isso daí. Eu acho que é vamos dizer assim, a cobrança da... Se você tem um direito, você também tem um dever, né? Mas o problema, no caso do linchamento que foi feito contra você, especificamente, é que aquilo lá não é nem mais um direito nem um dever. É um crime. Pronto, acabou. E tem que ser punido. Mas aí eu queria ir para uma outra linha aqui da nossa conversa. Uma das coisas que você fala no seu livro, que eu acho que é importante ressaltar, é sobre como esses governos, quando eleitos, eles fomentaram uma revolta contra os especialistas, né? E há uma tendência, né, desde sempre, desde que a imprensa se tornou algo extremamente midiática mesmo, no sentido de ser uma coisa global, de que a imprensa é sempre dependente desses especialistas, justamente para ter o critério de informação. Você vê alguma relação entre essa revolta contra os especialistas que a imprensa defende e o fato de que, como você bem analisou em um trecho do seu livro, as pessoas comuns estarem fartas dos governos petistas e, por isso, ansiosas para uma mudança a qualquer custo? Não sei se do governos petistas, eu diria de uma forma geral, de governos progressistas e que acreditaram muito na globalização. Eu me lembro de uma fala da Theresa May sobre o Brexit, sobre o resultado do Brexit, que é essa coisa, tem três falas que acho que sintetizam muito bem isso. Quando a Hillary Clinton chamou os eleitores do Trump de deploráveis, quando Barack Obama disse esse pessoal que se agarra em arma e religião, e a Theresa May fez uma crítica dizendo esse pessoal acha que a sua religião é de mau gosto, que o seu medo de perder emprego é protecionista, xenofóbico, né? Então, acho que, assim, dos progressistas, você teve essa posição um pouco condescendente, paternalista, né, de taxar qualquer pessoa que tivesse ressalva, seja imigração, seja alguma coisa, como fascista, xenofóbico, etc., e uma ditadura dos especialistas, né? Não, porque, olha, a gente teve os economistas dizem que o ganho líquido da globalização é, claro, a vantagem comparativa. Cara, sim, mas para o cara do cinturão da ferrugem, que sabia fazer a solda do não sei o que lá, o cara se lascou. É só ver a votação do Trump, muito mais do que racismo, que teve um fator, foi, por exemplo, tem um estudo mostrando que é a penetração ou fechamento de indústrias, por causa da concorrência chinesa. Isso foi um negócio que pegou muito, né? E acho que isso entra nessa coisa dos especialistas, porque você virou
uma coisa incontestável, né? É, então, você tem o professor universitário que vai falar isso, ou o jornalista que fala isso, do alto da sua autoridade, né? É, e antes, aí, eu acho que tem duas coisas. Uma das coisas é, um reflexo saudável da internet é que você democratizou o conhecimento, né? É, depois a gente fala que tem outras implicações. Mas, de qualquer maneira, assim, a pessoa pode ir lá e consultar a fonte, ela pode emitir sua opinião. Então, não adianta você dizer assim, eu sou cientista, eu estou te dizendo que cloroquina não funciona. Você vai ter que fazer mais do que isso, né? Você não tem mais autoridades ou experts incontestáveis. Eu estou dizendo isso porque eu sou jornalista. E daí? Eu também, eu vou lá e pergunto, quem é você para dizer isso? Como é que você chegou nessa informação? É, então, acho que você juntou essas coisas, né? E toda essa visão, na verdade, isso, né? Uma maneira muito condescendente, paternalista dos progressistas de olharem a parcela da população que não foi beneficiada com globalização, ou com imigração, ou com identitarismo, né? Você não pode simplesmente deslegitimar o outro, e isso que foi sendo feito. E nisso sempre amparado nos tais especialistas, né? Essa coisa econômica era sempre assim. Eu me lembro, assim, até quando eu estudei, não, mas olha, o ganho líquido... Não, ganho líquido, pergunta, né, explica para o carinha que está ali, daí, que não tem ajuda para se requalificar, e se tem, não consegue. Né? Então, eu acho que nesse sentido, foi um erro, e é um erro até hoje. Né? É, eu até entrevistei uma historiadora outro dia, ela disse, por exemplo, no caso do Trump, se o Trump perder a eleição 3 de novembro, e esse é um grande se, né? Eu acho que está longe de... o trumpismo vai sobreviver. Por quê? Porque você não consertou o problema, né? Você continua tendo aquela visão, a mesma visão, né? De que esse é um pacote pronto e que vai beneficiar a todos, e que se você pagar 2 tostão ali para requalificar ou recolocar o fulano, ou se você ficar falando mal do evangélico, então, se você voltar nisso, não vai funcionar, vai continuar tendo bolsonarismo, trumpismo, independentemente dessas pessoas se reelegerem ou não. É, você tocou num ponto muito interessante, que é até interessante porque isso seria um pós-scriptum do seu próprio livro, principalmente em relação ao seu capítulo A Pandemia Salvou o Jornalismo, né? Porque você fala de duas coisas que eu acho que a imprensa brasileira, em particular, não entendeu. E que, semana passada, foi articulada na grande imprensa pelo Conrado Hübner, numa coluna muito boa, que é o seguinte: a maioria da imprensa pensa que o Bolsonaro vai ser controlado pelo Exército. O Bolsonaro vai ser controlado pelo Centrão. O Olavo vai perder poder. Né? Eu, pessoalmente, acho que o presidente da República não é Jair Bolsonaro, mas sim Olavo de Carvalho, por mais que Olavo esteja ressentido, reclamando da vida lá. Mas o fato é que o Conrado articulou isso muito bem na coluna, não sei se você teve oportunidade de ler, que ele fala... Ele fala a falsa moderação. É que ele fala o seguinte, o que está acontecendo é que, na verdade... O Centrão, o Exército, o Itamaraty, todas as instituições estão sendo cooptadas por esse monstro que a gente pode chamar de bolsonarismo, e que ninguém sabe como acontecer isso. E nos Estados Unidos, especialmente agora na eleição, foi bom você ter falado isso, e eu acho que é muito honesto da sua parte você colocar um grande e se o Trump, né, não for eleito, né, ou for eleito, porque... apesar das pesquisas indicarem uma vantagem considerável do Biden, a probabilidade ainda é 50%, 50% até o dia 3 de novembro, é que, por exemplo, muitas pessoas nos Estados Unidos e aqui estão desprezando a importância da teoria conspiratória do QAnon, como você falou, né? Que é justamente um braço desse trumpismo que a historiadora conversou com você. Por quê? Porque esse tipo de teoria conspiratória, por mais louca que seja, e tem consequências dramáticas, como você falou da história do Pizzagate, o QAnon conseguiu fazer uma coisa que estava faltando no Trump nos últimos meses, que era o quê? Arregimentar a militância.
E a imprensa não percebeu isso, e a imprensa fica falando, olha, isso é teoria conspiratória de maluco, não vai dar em nada, de novo, a mesma coisa. E chegando ao ponto, de que, por exemplo, eu recebi um vídeo feito há 4 dias do Saturday Night Live, né, tirando o sarro dos eleitores do Trump. Eu não sei se você já viu esse vídeo. É uma esquete que vai mostrando, né, o que seria o eleitor do Trump. Então, geralmente, ele é branco. Ah, sim. E ele fala, passando a roupa, que é o... Vai a bandeira nazista, né, tal, etc. Eu respondi para a pessoa que me mandou o vídeo. Eu falei, olha, isso daqui é best of deplorables, né? Ou seja, é o mesmo raciocínio da Hillary Clinton. É o mesmo raciocínio... Obama, ou seja, estão de novo desprezando esse tipo de eleitor. Estão de novo desprezando o eleitor do Bolsonaro aqui. E eu acho que um dos problemas que a imprensa e a oposição, tanto de direita como de esquerda, não conseguem entender é que você não pode mais desprezar esse tipo de eleitor. Porque dentro daquele mundo dele, que é o mundo que eu e você, Patrícia, a gente não tem acesso por mil e um motivos, sejam financeiros, cognitivos, enfim. A gente não consegue entender a necessidade daquele eleitor, né? É como se a gente estivesse falando com uma pessoa que a gente tenta entender, mas a gente não consegue entrar na cabeça dele. E eu sinto que é exatamente isso. Então, isso tem um pouco a ver com a próxima pergunta que eu vou fazer, que é assim, você... Obviamente tem aí a expressão a máquina do ódio, copyright seu, etc e tal. Eu acho até você pode usar uma camiseta com essa expressão e encontrar a sua vizinha, né, e falar para ela, olha, você é isso daqui. Na verdade foi um amigo, viu? Eu vou dar o crédito aqui, que foi o Sérgio Dávila que deu o título, tá? Então façamos... Tudo bem, mas ele é editor da Folha, ele não vai querer ter esse privilégio de andar com uma camiseta. Você anda com uma camiseta lá no seu prédio e fala para o vizinho, ó, aqui, entendeu? Mas assim, você, além da máquina do ódio, você também não acha que há um ódio da máquina que despreza o fato de que o leitor, esse leitor que a gente acabou de conversar, ele é capaz de fazer decisões morais e complexas a respeito dos seus governantes sem ser influenciado pelo algoritmo e pela grande mídia? E aí, eu só queria adicionar uma história que eu vivenciei. Hoje eu estou autobiográfico, Patrícia, desculpa, você foi eleita para isso. Mas é a maneira como eu, jornalista, tentando ter excelentes respostas de uma excelente repórter. Mas é o seguinte, quando eu, em 2014, eu trabalhava numa empresa de telecomunicação em Brasília, eu tinha que pegar o avião São Paulo para Brasília, toda segunda-feira, fazer aquilo que se chama horário de deputado, né? Então você vai, fica terça, quarta, quinta, volta na quinta-feira. E eu, era 2014, né? Outubro, então estava aquela emoção do pleito, da luta Dilma versus Aécio. E eu fui tirar dinheiro no caixa eletrônico do aeroporto de Congonhas, que não sei como está agora, mas geralmente ficava embaixo, né, no andar de baixo. Então eu fui lá, desci e fica ao lado dos dois banheiros, né? Tem os dois banheiros ali. E aí tinha um segurança, né, um sujeito pardo, forte, conversando com a moça da limpeza, que já era uma senhora, não era uma pessoa jovem, não. Já devia ter uns 65 anos de idade. E a conversa foi assim, eu tirando lá o dinheiro, só ouvindo. Eu gosto de fazer isso, ouvir as pessoas e tal, ficar quieto. Quando eu saio agora na pandemia, eu uso máscara, óculos e boné, eu fico ouvindo as pessoas, ninguém sabe quem sou eu, não que eu seja famoso, mas enfim, ninguém sabe, fico disfarçado, sou ouvindo. Mas aí eu ouvi o seguinte, o segurança falando assim para a moça da limpeza, quem você vai votar? Daí ela responde, ah, vou votar na mulher. Aí ele retorque, mas se der certo, se der errado, a gente tira ela como a gente fez com o bonitão há 10 anos. Estava se referindo ao Collor, né? E eu olhei aquilo e falei, meu Deus do céu, esse pessoal, o povo, eles são muito mais robustos em relação a uma instabilidade democrática do que eu ou qualquer outra pessoa do meio jornalístico ou do meio intelectual. Então, com esse exemplo e com essa pergunta se o eleitor é capaz de fazer decisões morais e complexas sem ser influenciado por algoritmos ou
a grande mídia pergunta a você, você acha que existe isso? Enfim, não sei. Você que me fale agora. Eu acho duas coisas. Eu acho que a gente tem que tomar cuidado para não dar poder, acreditar poderes extraterrenos à tecnologia, né? Se a gente pensar, por exemplo, a própria Cambridge Analytica, o tal do método psicossocial, esqueci agora como é que era o nome, né? Que você conseguia prever o comportamento, era muito marketing também, não era essa mágica toda, obviamente que era importante, mas isso acabou virando um, né? A gente não pode usar isso como muleta para justificar erros políticos, deficiências políticas. Eu acho, por exemplo, quando a gente fala de máquina do ódio, por que que eu insisto no máquina do ódio e não gabinete do ódio? Gabinete do ódio, esse termo surgiu a partir de matérias, acho que foi o do Gustavo Uribe, até da Folha, que é o gabinete que tem os assessores do presidente Bolsonaro, que fazem ali estratégia digital, fazem análise de redes, falam, hoje a gente quer ressaltar tal ponto, vamos atacar fulano, mas isso só funciona porque você combina isso no ecossistema, né? Você tem o próprio presidente Bolsonaro, que tem milhões de seguidores, mais o deputado Eduardo, mais os blogueiros de direita, bolsonaristas, influenciadores, e mais milhares de pessoas que realmente apoiam e que se identificam com aquilo, né? Não é, é robô. Sim, tem robô, mas tem um monte de gente normal, que nem eu e você, que acredita naquilo e faz aquilo. A gente tem que tomar cuidado, sim, para não achar, não usar isso como muleta, né? Falar, tá todo mundo sofrendo lavagem cerebral, mas, ao mesmo tempo, a gente não pode subestimar o poder de você ter uma praça pública, né? Toda aquela a discussão sobre liberdade de expressão, né? Que vem do mercado de ideias, competição livre de ideias. Hoje em dia, a gente tem um mercado de ideias privado, controlado por empresas, né? A praça que a gente tinha, né? A melhor ideia vai prevalecer. Então, a gente não tem que ter censura, tudo isso vai... Hoje em dia, isso tudo é uma competição desigual. Você tem um cara com um megafone e outro cara com um chip na orelha. Então, assim, ao mesmo tempo que eu acho que você não deve endeusar a tecnologia e achar que ela tem poderes mágicos de lavagem cerebral, a gente tem que, sim, estar muito alerta com essa coisa de achar que é tudo orgânico, que liberdade de expressão, a coisa melhor, vai prevalecer. Porque você tem empresas privadas muito poderosas que hoje cuidam do debate público, né? Eles têm as regras, né? A gente tem visto várias coisas, tem uma discussão interessante, uma matéria do New York Times esse domingo, sobre isso, né? Como é que se discute liberdade de expressão? Nos Estados Unidos, liberdade de expressão é um conceito absolutamente, assim, incontestável. Enquanto que na Alemanha, na Europa, você tem ali linguagem de ódio é banida, nos Estados Unidos você pode botar a sua suástica, não sei o quê, que é a sua liberdade de expressão. Só que com a internet, com as redes sociais e essas grandes empresas, isso tem que ser repensado. Não estou dizendo que isso vai legitimar a lei de fake news que vira censura, não é nada disso. Mas você tem que pensar que, hoje em dia, o livre mercado de ideias não é um livre mercado de ideias. É um mercado privatizado de ideias, que tem regras que não são as regras do mercado, são regras das empresas que são as donas desse mercado de ideias. Então, concordo com você. A gente não deve infantilizar as pessoas e achar que todo mundo está sofrendo uma lavagem cerebral, e muitas vezes tem um marketing em algumas dessas coisas, mas, por outro lado, a gente sim vive uma nova realidade, que esse mercado de ideias não é um mercado livre de ideias. O que você fala é exatamente uma tendência que existe, né? Uma tendência infeliz, que é o fato de que nós não temos mais um capitalismo de mercado, mas um capitalismo corporativista. Né? Então, tudo se torna homogêneo, porque você tem essas grandes corporações que ou elas se tornam estados por si só, e aí elas passam a controlar os países, ou esse corporativismo se torna uma espécie de capitalismo de Estado, que é justamente, por exemplo, o que acontece na Rússia, o que, de certa maneira, ali, você pode dizer que está querendo acontecer aqui no Brasil, em que o Bolsonaro
ele está se abrindo muito mais para um capitalismo corporativista do que um capitalismo de livre mercado, né? Eu acho uma piada quando falam para mim que o Paulo Guedes é liberal, que não é nada liberal. As estatais, é um liberal de criação Chicago, de estatais gigantes. E nos Estados Unidos, né, uma coisa que ninguém falou até agora, né? Quer dizer, aqui, especificamente no Brasil, eu não vi, posso estar enganado, mas o que o Trump está fazendo não é uma questão de ser conservador, liberal. Ele, na verdade, ele é um corporativista, que sempre foi corporativista há 30, 40 anos. Né? É um sujeito que, basicamente, viveu da corporação do real estate development, da especulação imobiliária. E ele colocou esse tipo de corporativismo no governo dele, em que, se você for perceber, por exemplo, todo o jogo que tem com a questão do 5G, né, especialmente o fato de que o presidente da República nos Estados Unidos é o próprio lobista da AT&T, isso ninguém fala. Ninguém falou. Né? O problema com a China não é um problema de guerra política, porque o que está em jogo é a liberdade do Ocidente ou não. Não é nada disso, é muito simples. A China está entrando no mercado que a AT&T quer ganhar dinheiro. E o Trump sempre foi. Ele sempre foi apoiador da AT&T. Porque, se eu não me engano, eu tenho que checar isso, mas pelo que eu me lembro, por exemplo, o programa dele, o The Apprentice, foi produzido por uma subsidiária da AT&T, que é o braço, por exemplo, da Warner, HBO, etc. A NBC mas, era da NBC. A NBC, eu tenho que ver, eu acho que a NBC é da Universal, porque eles têm aquele símbolo do Peacock, que não é, eu acho que a distribuidora é. E foi assim, aliás, como o Steve Bannon, que é outro sujeito corporativista, ganhou os seus milhões, né? Ele nunca ganhou dinheiro porque ele era um empresário, ele ganhou dinheiro devido às vendas de distribuição da série Seinfeld. Mas porque a distribuidora mundial dessas séries não é da mesma matriz da NBC, é outra, e eu acho que tem aí o dedo da AT&T. Mas, enfim, só para você ver como esse corporativismo é muito complicado. Mas foi bom você ter falado isso, porque, no fundo, o que está em jogo não é questão de direita ou esquerda, algoritmo e dado. É uma questão de se você é anti-autoritário ou pró-autoritário. Né? No fim das contas, assim, se a gente quiser... A gente adora resumir porque a gente é jornalista, né? Mas a gente pode resumir isso sem cair na banalização. O que está em jogo é você é autoritário ou você é anti-autoritário? O que é algo completamente diferente de você analisar a realidade e ver que a própria imprensa também, justamente por essas falhas que você bem mostrou, esse fascínio pela ditadura dos especialistas, ela também pode se tornar uma espécie de elemento autoritário, não um governo autoritário como, por exemplo, um Trump ou um Bolsonaro. E aí eu queria... A gente está entrando aqui na nossa reta final. Eu queria... terminar nossa conversa com uma pergunta que, de novo, vai para um pouco do lado pessoal, mas que tem a ver com essa questão de ser autoritário e anti-autoritário. Há um momento muito comovente no seu livro, que é quando você descreve os perigos de ser uma jornalista mulher que trabalha em governos autoritários e não necessariamente o Brasil, mas você fala da Índia, Venezuela, Bolívia, etc. E várias pessoas são citadas, né? E várias foram para a cadeia. Inclusive, há uma, eu não me lembro agora de cabeça, precisaria checar, mas há uma história que você conta de uma jornalista, se eu não me engano, eu acho que é venezuelana, que ela fala que foi para a cadeia e que ela só escapou, manteve a cabeça em ordem, porque ela ficou rezando na cadeia com o rosário. Nicaraguense. Né? Nicarágua. Da Nicarágua. Nicarágua. Patrícia, é o seguinte, se o governo Bolsonaro endurecer no modo como trata a imprensa e mandar você para a prisão por ser um símbolo dessa resistência, como a jornalista e a mulher Patrícia Campos Melo se comportaria na prisão para manter a sanidade mental nessa situação tão difícil?
Nossa, eu acho que eu não sou tão importante assim para ser mandada para a prisão. Eu acho que tem coisas que devem incomodar muito mais esse governo, sério. Tudo bem, eventualmente, se fosse um símbolo... não sei, gente. Eu sei lá, você fala isso, a primeira coisa eu penso, o que eu vou fazer? Quem vai cuidar do meu filho? Quem vai cuidar da minha mãe? Não sei. Eu não vou inflacionar meu valor, não. Eu acho que eu, na fila do pão aí das pessoas que irritam, eu devo estar lá no fundo. Então, acho que é bem pouco provável. Mas eu sempre penso assim, né? O Vaclav Havel também pensava igual a você, viu, Patrícia? Daí, ele achava que ele era ninguém, trabalhava numa cervejaria. Aí ele foi preso, teve as mesmas preocupações que você. E aí eu digo para você, já te dou a dica que ele fez na prisão. Ele ficou escrevendo cartas para alguém que ele amava muito. No caso, era a esposa chamada Olga. Inclusive, tem um livro belíssimo que se chama Cartas da Olga. Eu sugiro que você leia, não porque você vai para a prisão, mas é porque o livro é muito bom. Eu falo isso porque o Vaclav Havel pensava da mesma maneira que você. E aí, acabou que ele saiu da prisão, ele também continuava achando que não era ninguém, e acabou virando presidente da República. O que eu também não desejo para você, tá? Não, gente, eu não sou político, duas... pelo amor de Deus, eu sou repórter. Eu sei, exatamente. Exatamente. Entre a prisão e a presidência da República, eu não vejo qual é a boa alternativa. Mas eu fiz essa pergunta justamente porque em governos autoritários a gente nunca sabe o que é. Cartas para a Olga. Cartas para a Olga, é isso aí. Tinha uma edição portuguesa, tem edição inglesa, se eu não me engano. E eu tenho uma edição espanhola aqui, capa dura, tal, que foi quando eu consegui. Na época não tinha edição em língua inglesa, porque o livro era raridade. Mas leia que é muito bonito. Mas, assim, eu faço essa pergunta porque, assim, governos autoritários, totalitários, enfim, governos em que a liberdade, em geral, ela está restrita, a gente nunca sabe o que vai acontecer, né? É sempre um regime de... Não um regime de opressão ou um regime de coerção somente, é um regime de incerteza. E eu fiz essa pergunta, claro, pode ver como uma brincadeira, mas tem um fundo de seriedade, porque é uma coisa que eu, por exemplo, se eu for para a prisão, eu já digo, né, que o que eu vou fazer é falar o seguinte: ó, só quero comida, só me dá comida, não tem problema nenhum. Banho não? Mas banho realmente... não precisa. Banho não precisa. Na prisão, eu vou pegar um corona mesmo lá, entendeu? Aí na prisão, que é isso? Ah, uma tesoura para cortar as unhas, vai, tudo bem. Mas assim, é muito sério, é uma coisa muito séria, porque um governo autoritário é cheio de incerteza. E eu acho que a nossa conversa que a gente teve aqui mostra muito bem algo que o seu livro coloca meio num vislumbre, que é a sua pessoa, a sua personalidade. O fato de que você é uma repórter única, que fez um trabalho único, às vezes pelo acaso, né? Ou não, talvez tenha sido o destino. E que agora você está em um papel que você precisa falar dessa sua experiência, que é uma experiência traumática, mas também foi uma experiência traumática para vários brasileiros que não precisam ser necessariamente Patrícia Campos Mello, porque a pandemia veio aí para justamente mostrar que estamos à mercê de um governo negacionista. E eu acho que o importante é, como você disse, né, Patrícia, mostrar às pessoas de que nós não somos infantilizados, nós temos o poder de decidir, inclusive para dizer não a tudo isso. E é por isso que, de 4 em 4 anos, a gente faz uma revolução não violenta, que é o voto, né? Então, eu acho que essa sua experiência é algo que pode servir como uma lição para que as pessoas entendam em 2022 de que talvez a máquina do ódio tenha que ser extinguida para sempre.
Eu só queria, eu vou te dar ainda a última palavra, mas eu só queria anunciar aos nossos espectadores que na próxima semana, não, perdão, nessa quarta-feira, dia 21 de outubro, às 17 horas, o meu parceiro de curadoria, o João César de Castro Rocha, vai conversar com a Cristiane Garcia Teixeira, que é a pesquisadora responsável por ter descoberto um escrito inédito de Machado de Assis, que no caso é a biografia que Machado escreveu sobre o imperador Dom Pedro II. Nessa conversa, o João César vai deixar a Cristiane falar sobre como foi o processo de pesquisa, de descoberta, como fez para autenticar o texto, etc. e tal. Então, eu queria agradecer a você, Patrícia, pela sua presença. Desculpa aí se eu tomei muito o seu espaço na hora de falar, com certas digressões, mas eu acho que na arte da conversação a gente precisa ser um pouco mais solto para justamente as pessoas entenderem que a sua vizinha precisa ser interditada caso ela não vá. Entendeu? Ela precisa. Ela precisa. A gente depois passa o nome, a gente manda um presente especial para ela, que é uma camiseta. Uma camiseta com o Johnny Cash. Fechado. Uma foto do Johnny Cash. Ótimo. Sensacional para ela. Ótimo. Obrigado, Patrícia. Pode falar. Super obrigada, eu que agradeço. Foi ótimo. Super obrigada, gente. Obrigada aí, todo mundo que acompanhou. Tá bom, ótimo. Tchau, tchau. Tchauzinho. O Cultura em Casa é uma realização da Secretaria de Cultura e Economia Criativa do Estado de São Paulo, com gestão e produção da Amigos da Arte, mantendo público, artistas e agentes culturais conectados pela arte e pelo conhecimento. Se você puder, fique em casa. Juntos sairemos mais fortes e mais conscientes dessa fase.